As much as answers, we seek questions. They are the motor that drives our journey. As we dig deeper, we find even more to question, even more to answer. That is the force that binds us together. Each and every one of us. As interconnected as the molecules, cells, and organisms we study. We are problem solvers, explorers, avid learners, creative thinkers, and our curious minds never settle. Because a question is the beginning of a wonderful journey. IMM, Chasing Questions. O chocolate é um alimento rico em açúcar e o açúcar é uma fonte rápida de energia das nossas células. O cérebro utiliza maioritariamente o açúcar como principal fonte de energia. Aliás, 20% da totalidade de açúcar presente no nosso organismo é consumido pelo nosso cérebro. Aqui, no Instituto de Medicina Molecular, a nossa missão é compreender como é que as fábricas de energia, as mitocôndrias, presentes no nosso cérebro, utilizam o açúcar como fonte de energia para regular a comunicação entre neurónios. Também ambicionamos compreender os mecanismos metabólicos que levam a um funcionamento saudável do nosso cérebro. For most people, it's intriguing. It's beautiful. Fascinating. For us, it's a question. A question that demands an answer. What lies within every cell, every bit of life? At IMM, we devote our lives to chasing this question. We are a leading institution in basic, clinical, and translational biomedical research. Our goal is simple: to pave the way for groundbreaking discoveries in health sciences. We do it by being pioneers in areas such as immunology and infection, oncology, cell biology, and neuroscience. We are driven by curiosity, passion, and a desire to achieve new breakthroughs in biomedicine. Because ultimately, our discoveries can improve people's lives all around the world. As much as answers, we seek questions. They are the motor that drives our journey. As we dig deeper, we find even more to question, even more to answer. That is the force that binds us together. Each and every one of us. As interconnected as the molecules, cells, and organisms we study. We are problem solvers, explorers, avid learners, creative thinkers, and our curious minds never settle.
Because a question is the beginning of a wonderful journey. I am M, chasing questions. O chocolate é um alimento rico em açúcar e o açúcar é uma fonte rápida de energia das nossas células. O cérebro utiliza maioritariamente o açúcar como principal fonte de energia. Aliás, 20% da totalidade de açúcar presente no nosso organismo é consumido pelo nosso cérebro. Aqui, no Instituto de Medicina Molecular, a nossa missão é compreender como é que as fábricas de energia, as mitocôndrias, presentes no nosso cérebro, utilizam o açúcar como fonte de energia para regular a comunicação entre neurônios. Também ambicionamos compreender os mecanismos metabólicos que levam a um funcionamento saudável do nosso cérebro. Most people, it's intriguing. It's beautiful. Fascinating. For us, it's a question. A question that demands an answer. What lies within every cell, every bit of life? At IMM, we devote our lives to chasing this question. We are a leading institution in basic, clinical, and translational biomedical research. Our goal is simple: to pave the way for groundbreaking discoveries in health sciences. We do it by being pioneers in areas such as immunology and infection, oncology, cell biology, and neuroscience. We are driven by curiosity, passion, and a desire to achieve new breakthroughs in biomedicine. Because ultimately, our discoveries can improve people's lives all around the world. As much as answers, we seek questions. They are the motor that drives our journey. As we dig deeper, we find even more to question, even more to answer. That is the force that binds us together. Each and every one of us, as interconnected as the molecules, cells, and organisms we study. We are problem solvers, explorers, avid learners, creative thinkers, and our curious minds never settle. Because a question is the beginning of a wonderful journey. I am M, chasing questions.
chocolate é um alimento rico em açúcar e o açúcar é uma fonte rápida de energia das nossas células. O cérebro utiliza maioritariamente o açúcar como principal fonte de energia. Aliás, 20% da totalidade do açúcar presente no nosso organismo é consumido pelo nosso cérebro. Aqui, no Instituto de Medicina Molecular, a nossa missão é compreender como é que as fábricas de energia, as mitocôndrias, presentes no nosso cérebro, utilizam o açúcar como fonte de energia para regular a comunicação entre neurónios. Também ambicionamos compreender os mecanismos metabólicos que levam a um funcionamento saudável do nosso cérebro. For most people, it's intriguing. It's beautiful. Fascinating. For us, it's a question. A question that demands an answer. What lies within every cell, every bit of life? At IMM, we devote our lives to chasing this question. We are a leading institution in basic, clinical, and translational biomedical research. Our goal is simple: to pave the way for groundbreaking discoveries in health sciences. We do it by being pioneers in areas such as immunology and infection, oncology, cell biology, and neuroscience. We are driven by curiosity, passion, and a desire to achieve new breakthroughs in biomedicine. Because ultimately, our discoveries can improve people's lives all around the world. As much as answers, we seek questions. They are the motor that drives our journey. As we dig deeper, we find even more to question, even more to answer. That is the force that binds us together. Each and every one of us, as interconnected as the molecules, cells, and organisms we study. We are problem solvers, explorers, avid learners, creative thinkers, and our curious minds never settle. Muito boa tarde a todos. Obrigado por estarem nesta segunda sessão dos IMM, desta feita dedicada a uma doença, a doença de Parkinson. A primeira sessão esteve dedicada ao cancro e hoje gostaria de termos uma conversa aqui com este honroso painel e depois contar, obviamente, no final com algumas das vossas perguntas. Vamos solicitar a vossa curiosidade sobre esta doença e sobre este tema. E passo neste primeiro momento a apresentar as pessoas que estão connosco. A professora Vanessa Moraes, que é investigadora principal do IMM e também professora na Faculdade de Medicina da Universidade de Lisboa. Aqui ao meu lado o Dr. Joaquim Ferreira, também investigador do IMM e também ele professor de Neurologia e de Farmacologia Clínica. É isso. Também da Universidade de Lisboa. E o Dr. Paulo Teixeira Pinto, aqui na qualidade de paciente, jurista, ex-político, também banqueiro, editor, homem das artes, diria que é um humanista, no fundo. E gostaria de começar esta nossa conversa, porque há aqui um elemento que cruza dois dos intervenientes, o Dr. Paulo Teixeira Pinto e o professor Joaquim Ferreira, que acabam por se cruzar no momento em que o Dr. Paulo Teixeira Pinto, numa entrevista à SIC Notícias, com a Maria João Avilés, está a dar a entrevista e o professor, em casa, como espectador, detecta algo que lhe chamou a atenção no olhar, presumo, e logo nos explicará, do Dr. Paulo Teixeira Pinto. Então, dava-lhe a palavra, o que é que aconteceu durante essa entrevista, há quanto tempo é que foi e o que é que notou? Boa tarde a todos, boa tarde aos membros do painel.
É uma pergunta interessante, eu diria quase interessante, mais do ponto de vista quase literário, eu diria, no fundo até das imagens que nós criamos à volta da doença, mas de facto é um episódio real. Primeiro é um episódio que denota não é o que é que os médicos fazem, os médicos não despem a camisola, portanto mesmo em casa andam a olhar para os sinais das áreas que têm a ver com a sua doença. Um dos sinais clínicos da doença de Parkinson tem a ver com a forma como exprimimos da nossa expressão facial. De facto, as pessoas com doença de Parkinson têm uma expressão facial que nós dizemos que é mais rígida, menos expressiva. Nós usamos um termo que é hipomimia. E, portanto, quando nós encontramos alguém que tem uma expressão que pode, de alguma forma, encaixar no padrão que nós reconhecemos nos doentes, isso é um sinal de alerta. E, de facto, é verdade. O Paulo Teixeira Pinto, não se pode dizer, independente das características da doença, obviamente tem um ar circunspecto, até pelas funções que foi desempenhando ao longo do tempo, portanto, obviamente isto era um palpite, é um palpite que depois se revelou como um elemento da doença, mas obviamente que nós só podemos interpretar dessa forma, anos depois, à luz de um conjunto de outros sinais clínicos que se vão juntando. Isto para não dizer que todos em casa podemos começar a olhar para as expressões faciais das pessoas, ou na rua, e começar a fazer diagnósticos, nem é assim tão simples, nem também é tão complexo ao ponto de não o podermos fazer. Obviamente todos nós, que temos familiares e pessoas que conhecemos com a doença, acabamos por reconhecer um conjunto de sinais e de sintomas que hoje, até por influência dos mídias, associamos à doença. E que sinais são esses? Tem muito a ver com uma lentificação dos movimentos, tem a ver com o aparecimento de um tremor, mas que não é obrigatório, embora uma das imagens é de marca de doença, é de facto o tremor. E hoje, até quase por maldade, não é quem começa a tremer, começa a ter medo de poder ter uma doença de Parkinson. E é bom dizermos que há muitas outras razões, até fisiológicas, normais, que não têm a ver com doença, que nos levam a tremer. Portanto, tremer não é sinónimo de doença de Parkinson. Mas há algumas formas de tremor. De facto, quem tem a experiência a reconhecer esta faz esta associação. Portanto, há um conjunto de sinais que têm a ver com lentificação de movimentos, com tremor, com uma alteração da marcha, haver alguma assimetria nos nossos movimentos. Há sempre um lado do corpo que fica mais lento do que o outro. E, portanto, é da conjugação de todos esses sintomas, depois, clinicamente, quando as pessoas nos chegam com essa suspeita, ou mesmo sem suspeita, quando chegam ao médico porque algo não está bem, nos permite, no fundo, formar um diagnóstico clínico. Uhum. Obviamente que até presumo que o diagnóstico absoluto implicaria chegar até ao cérebro, aos tecidos cerebrais. Isso torna quase impossível, não é impossível, mas é muito difícil, creio eu. Portanto, há todos esses sinais que são, por vezes, precoces, por vezes nem tanto, que levam a um diagnóstico. Mas, neste momento, perguntava então ao Dr. Paulo Teixeira Pinto se ele, de facto, se apercebeu de algum destes sinais antes do diagnóstico ou antes do primeiro sinal de alarme que algum médico lhe terá transmitido. Boa tarde a todos. Em primeiro lugar, eu era caracterizado, sobretudo nos meios económicos, vindo da imprensa, de especialidade, não tendo poker face, é uma expressão que é corrente no mercado, portanto achavam que a suscetibilidade, a intransmissibilidade aparente de emoções do meu lado era um caráter gélido e inalcançável, intangível. A verdade é que, olhando retrospectivamente, colocando em alguém que estava de fora a olhar para mim há 12 anos, eu acho que era fácil de perceber que eu tinha Parkinson. Eu é que não sabia. Nem ninguém sabia. Isto foi-me diagnosticado, sentença executada, num exame de rotina, um check-up. Estava na altura de trabalhar na banca, no BCP, e enfim, à prática, todos os anos, os administradores se sujeitarem a um exame de check-up na Clínica Universitária de Navarra, em Espanha. E, portanto, eu não me sentia, não me queixava de nada. Olhando para trás, percebo a percepção do professor Joaquim Ferreira, porque eu próprio, sem ironia, acho que já sou capaz também de reconhecer um doente, porque ao fim de uns anos, mesmo que seja numa fase mais precoce, há pequenos gestos e pequenas manifestações que nós não associamos, por não termos esse conhecimento científico, ao Parkinson. Curiosamente, a minha filha, quando eu lhe disse
o que tinha sucedido, disse-me que não tinha surpresa. E foi a única pessoa que me disse, porque eu o conhecia profundamente e, portanto, quando eu lhe comuniquei, tinha tido esse diagnóstico. Ela disse-me que não havia problema porque ela já sabia. Não notou nenhum sinal? Há muitos pacientes que relatam depois à posteriori, por exemplo, alterações na escrita. Sim, esses são os casos típicos. Quer dizer, os três, como disse o professor Joaquim Freire, as três grandes linhas distintivas que permite identificar como... Eu peço desculpa se alguma das coisas que disseram não for entendível, que me faça um sinal, porque eu posso me esquecer que também estou a fazer terapia da fala e, portanto, embalo e depois não... Já que fizeram o favor de vir, melhor perceberem o que eu quero partilhar. Eu não identificava determinadas alterações que me tinham sucedido como podendo estar relacionadas com o Parkinson. Uma delas é chamada micrografia. Eu tive que substituir, como tinha assinar, mesmo antes de ser presidente do banco, eu era secretário-geral, tinha que assinar milhares de documentos. Todos os dias assinava dezenas de coisas, com assinaturas reconhecidas. E depois, a certa altura, começaram a vir devolvidas do notário porque queriam prova de que porque a assinatura não coincidia. Já a sua assinatura estava diferente, ou foi ficando diferente? Eu tive que mudar três vezes de assinatura em pouco tempo. A assinatura, então, de ficha notarial. Mas o que acontecia estava... Cada vez mais reduzida. Mais pequena? A minha letra, a caligrafia alterou-se de tal forma que eu... deixei, até à fase em que deixei de conseguir escrever de todo, como não, mas passei por essa fase primária de ter a micrografia, portanto, uma letra muito mais pequena do que aquela que eu usava. Outra diferença, que é uma coisa menos conhecida, um lado difícil, a certa altura ouvi pessoas falarem no odor ao jasmim, contraposto ao odor à rosa. Aquela conversa não me fazia sentido, mas como é que sabem qual era o cheiro de jasmim, o cheiro de rosa? Depois percebi que tinha perdido o olfato. E depois percebi que perdi também o meu próprio aroma. Quer dizer, não só deixei de conseguir ter essa percepção exterior que é dada pelo olfato, eu próprio tenho uma identidade de aroma diferente da que tinha. Curiosamente. E, portanto, isso tudo, olhando agora para trás, é como um puzzle. Há coisas que encaixam. Na altura foi uma surpresa completa. Não é? Evidente, eu não ia para saber se tinha ou não tinha. Não era um diagnóstico de sim ou não. Era um exame completo. Depois foi-me comunicado e eu limitei-me a fazer duas perguntas. Primeiro, se isso poderia alterar as minhas capacidades cognitivas. E segundo, quanto tempo eu poderia esperar em termos razoáveis, de uma vida razoável. Porque havia decisões que eu tinha que tomar enquanto tivesse a certeza absoluta de que não estava afetado cognitivamente. O resto, se aprendendo a viver de outra maneira. Permita-me agora devolver a palavra aqui à doutora Vanessa Moraes, porque os sintomas estão plenamente identificados. Esta doença foi descoberta há 203 anos, temos já dois séculos, para estudar a doença, embora ela seja daquelas que é bastante difícil de estudar e de conhecer por completo. Vemos, contudo, que o cérebro deixa de comunicar eficazmente com o resto do corpo, talvez não deixe de comunicar, mas comunica de forma... diferente. Há uma substância em concreto que está aqui neste jogo de comunicações, não é? O que é que acontece no Parkinson? Basicamente, o que acontece, de uma forma muito simplista, é que perde-se um tipo neuronal, ou seja, na doença de Parkinson acaba por se perder os neurónios dopaminérgicos que servem um bocado como elo de comunicação. Agora, a nossa grande questão, e mesmo passado tanto tempo, ainda não conseguimos saber o porquê.
E pegando um bocado nestas peças todas do puzzle que temos no quadro clínico, a nível da investigação também temos que ver como é que essas peças encaixam, porque sabemos que há uma perda daqueles neurónios, há uma perda de função, mas o porquê desse tipo de neurónio e ao longo da doença, porque é que há uma ligação, por exemplo, à perda do olfato, essa instabilidade postural, nós ainda não conseguimos saber muito bem o porquê disso. E por isso é que, a nível da célula, a nível do cérebro, temos que tentar perceber um bocado como é que estas peças do puzzle estão a funcionar, ou seja, como é que as proteínas dentro de um tipo celular, dentro do cérebro, estão a relacionar umas com as outras. Percebemos um bocado como é que aquelas moléculas, dentro de uma certa via, dentro de um certo mecanismo molecular, podem então levar a estes quadros clínicos. E aí sim, é um processo complexo e vamos tendo algumas descobertas, mas a realidade é que ainda não percebemos o quadro todo. Mas a causa primária está ainda por descobrir. O que é que acontece? É a dopamina que deixa de ser produzida ou é produzida de forma deficiente? O que é que... Ou seja, acaba por haver uma acumulação de dopamina nesta região do cérebro e isso acaba por causar alguma toxicidade. Também há depois um aumento da produção de espécies reativas que também leva a uma certa toxicidade. Mas porquê que há esse aumento de toxicidade e porquê que há esse aumento de dopamina ou esse shuttling que diminui a dopamina dentro do cérebro, temos algumas ideias e realmente acaba por haver, por exemplo, o tratamento que é mais usado, que é o tratamento com a L-DOPA, acaba um bocado por aliviar esses sintomas, mas perceber o porquê do aumento do ROS, das espécies de oxigênio reativas, temos que elaborar um bocado mais aí e perceber realmente como é que estas moléculas, o que é que está a causar isso. E por isso é que nós também, dentro da doença de Parkinson, nós temos as formas esporádicas, mas também temos as formas genéticas, ou seja, há um gene que tem uma mutação que depois, ao longo do tempo, há o desenvolvimento do quadro clínico da doença. E acabamos por utilizar muito essas formas genéticas para tentar perceber o que é que aquele gene faz, o que é que aquela proteína faz, para então tentarmos enquadrar no funcionamento, nos mecanismos moleculares que estão a acontecer, para realmente percebermos num contexto de célula, do neurónio, o que é que realmente está a acontecer e levar, então, ao desenvolvimento do quadro clínico. Professor, é simultaneamente também investigador, além de ser, obviamente, médico. Estamos a falar, obviamente, do cérebro, a última grande fronteira, e se calhar também aquela que é mais sensível, é mais difícil, se calhar, estudá-lo de forma eficaz, porque é perigoso, talvez. Será por causa disso que ainda falta saber tanto? De facto, é assim, como neurologista, fica-me bem dizer que a causa primária da doença de Parkinson é no cérebro, e de facto a maior parte dos problemas acontecem no cérebro. Mas se há coisa que nós aprendemos nestes últimos anos, é que provavelmente a doença nem sequer começa no cérebro. Começa em outras zonas do corpo, e por exemplo, o intestino, que é uma coisa que nós não damos a mesma nobreza que damos ao cérebro, provavelmente é o sítio onde, digamos, que o início das tais proteínas tóxicas que depois levam ao desenvolvimento da doença está. É muito curioso que até uma das primeiras publicações científicas que levantou a hipótese de que, por exemplo, as pessoas que tiram o apêndice quando jovens têm um risco menor de mais tarde vir a ter desenvolver a doença de Parkinson, ou se ela aparecer mais tarde, é aqui no Porto. É um grupo do Hospital de Santo António, do professor Alexandre Mendes, que publicou há 4 ou 5 anos, no fundo, um estudo que pela primeira vez faz esta associação. É uma associação tão estranha, não é? No fundo, as pessoas ficam tão incrédulas que o que é que o apêndice tem a ver com a doença de Parkinson, que não foi muito valorizado, eu confesso, que o impacto científico acabou de ficar aquém daquilo que eu próprio esperava e que eu tentei, de alguma forma, divulgar. Há um estudo, 2 anos depois, feito com muito mais participantes, com cerca de 2 milhões de participantes na Suécia, que chegam exatamente à mesma conclusão. Ou seja, que as pessoas que o apêndice provavelmente acumulam uma proteína, depois se propaga até ao cérebro, e, portanto, também tem a ver com a gênese da doença. Portanto, para dizer que a causa principal está no cérebro, sim, mas não é só. Mas a maior parte dos mecanismos que depois têm a ver com o início dos sintomas, de facto, tem a ver com zonas que nós conhecemos bem. Portanto, nós sabemos quais é que são as zonas cerebrais que estão envolvidas, no fundo, nesta incoordenação de movimentos, sim. Pois a segunda questão é que não é só incoordenação de movimentos. Não é? O Dr. Paulo Teixeira Pinto mencionou a questão do olfato. E é muito curioso que outra coisa que nós aprendemos nestes últimos anos é que a doença não começa quando as pessoas vão ao médico, nem sequer começa no momento em que as pessoas começam a ter queixas.
primeiros sintomas. Imaginemos as pessoas em que o tremor é um sintoma importante, é um sinal importante. A doença não começa no momento em que as pessoas começam a tremer. Começa 10, 20, 30, muitas vezes 40 anos antes. Portanto, a doença já lá está, no fundo, os processos que levam à doença, mas depois há um momento em que se manifesta. E isto até é importante ser, no fundo, conversado, no fundo, com muitas vezes pessoas que têm a doença e familiares. Nós tendemos a associar eventos da nossa vida com o início da doença. Tivemos um acidente de automóvel grave e desde aquele dia nunca mais fomos os mesmos e começámos a tremer. Depois vamos sempre achar que foi o acidente que causou a doença de Parkinson. Não é verdade. Aquele acidente teve importância, mas trouxe ao de cima uma coisa que já lá estava. E, por exemplo, estas alterações que foram muito bem descritas, que têm a ver com a alteração do cheiro, no fundo há um conjunto de sintomas que começam mesmo antes dos sinais motores, por exemplo, do tremor, que são a diminuição do olfato, a diminuição da capacidade para cheirarmos, o humor, ficamos um bocadinho mais tristes, menos eufóricos, uma coisa muito pouco nobre também, que é a obstipação, a prisão do ventre, e umas alterações do sono. Portanto, há um conjunto de coisas que acontecem, que nós hoje sabemos bem, que começam antes do tremor, obviamente, quando elas estão presentes. Não é? Imaginem que eu vou à televisão, não é? E digo que a obstipação é um sinal antecipatório da doença de Parkinson. Toda a população portuguesa vai achar que vai ter doença de Parkinson. Não é? Portanto, isto tem que ser dito de uma forma razoável. Mas se eu disser, diminuição do olfato, mais prisão de ventre, mais um conjunto de alterações do sono, nós sabemos quais são. E se somarmos isso tudo, ter alguém na família com doença de Parkinson, nós já começamos a identificar um risco maior do que da população em geral de mais tarde vir a ter a doença. E isso é importantíssimo, porque o que nós queremos é encontrar tratamentos que curem a doença. Ou que as pessoas em risco tomem e que não cheguem a desenvolver os sintomas. Portanto, todo este conhecimento daquilo que acontece antes dos sintomas começarem, do ponto de vista da investigação, do ponto de vista, não é, da esperança que nós temos de encontrar algo que funcione, mais do que aquilo que já temos, que é imenso. Se há doença neurodegenerativa em que nós temos imensos tratamentos para tratar a doença, é esta. Portanto, nisso, comparativamente com outras, seguramente é a doença em que há mais armas, mas de facto não temos a cura, não é? Não temos um medicamento que faça os sintomas desaparecer. Aproveito também para perguntar ao doutor se identifica alguns destes sintomas iniciais, às vezes 4 décadas antes, devido a alterações do sono. Sim. Eu li alguns que sonhar frequentemente também é uma das causas muitas vezes apontadas. Não é sonhar, é... Sonhar violentamente. É, são pessoas que sonham, que têm sonhos muito violentos. Violentos é, sonham que estão em guerras, a bater em alguém, a bater no vizinho, portanto, coisas com conteúdos sempre agressivos e que gesticulam muito. Portanto, gesticular é, batem no parceiro, dão pontapés, portanto, esse é um tipo de sonho, é um tipo de sonho muito específico, que nós, obviamente, não é só sonhar, implica, mas que é verdade, que pode antecipar 10, 15 anos o início, o aparecimento de uma outra doença, neste caso a doença de Parkinson. O doutor hoje, retrospectivamente, reconhece algum destes sinais? Sim. No sono, mais do que no sonho. Porque eu certamente que detectarei esses sonhos, porque eles ficam registados nos comportamentos dos neurónios, mas fico sem memória deles. Quando acordo disposto a começar um dia e como esse dia fosse o resto de toda a vida. Portanto, acordo sempre muito... E não é no sonho que eu registrei essa diferença fundamental. Era no sono. Porque durante muitos anos eu dormia 3, 4 horas por noite. Acordava às 3 da manhã, às 2 da manhã, às 5 da manhã e acordava pronto para trabalhar. E era o que eu me punha a fazer. Não tentava me virar para o outro lado da cama e adormecer. Começava a escrever, a ler. De certa forma, os dias rendiam mais. Depois comecei a estabilizar e consegui dormir mais horas e consecutivas, sem interrupção. Outra manifestação era, por exemplo, a vertigem da velocidade. Eu sempre vivi, não era perigosamente, mas com fascínio pela velocidade. Hoje em dia vivo no isolado, no barrocal Algarve, no interior do profundo do Algarve, e venho a Lisboa e vinha no mesmo dia, e fazia isso muito depressa. Eu lembro do professor Joaquim Ferreira perguntar se eu estava cansado, pelo menos no regresso, para ter cuidado quando começasse a pôr a música mais alta ou abrir a janela, que eram sinais de que estava a ficar cansado. E felizmente nunca tive nenhum acidente desse género. Mas, e tenho cuidado de não andar como andava vertiginosamente, não
Mas, no fundo, toda a minha vida também se tinha processado assim, porque tudo muito depressa e depois, como sentença, a lentidão. Porque se há coisa que me aborrecia de morte, me exasperava, era a lentidão. E é a lentidão a que estou condenado agora, porque é um dos três grandes eventos caracterizadores da doença, de uma rigidez e da tremura, é também essa lentidão de movimentos. A propósito da rigidez, por exemplo, um caso muito simples. Eu não consigo já boiar. Se estiver numa piscina e tentar boiar, não consigo, porque cai sempre para um dos lados, porque há um lado que está mais afetado que o outro, no meu caso é o direito, o que significa que tenho rigidificado muito mais essa parte do meu corpo, o que me impede de ter o equilíbrio necessário para... E às vezes... Às vezes perco mesmo o equilíbrio. Eu, por uma razão que não tinha a ver com o parque, isso não está a certa altura, tive que passar umas semanas, uns meses de cadeira de rodas. Porque tive que fazer basicamente uma necrose do fémur e tive que substituir e pôr um implante de titânio. E nessa altura isso não tinha a ver com o parque, isso tinha a ver apenas com as minhas limitações. Caí duas ou três vezes, porque andava de cadeira de rodas, esqueci-me de travar e depois quando ia sentar elas fugiam. Mas a semana passada tive uma queda que podia ter sido mais desagradável do que foi, porque caí direto, tropecei e caí direto. São coisas que não perturbam a identidade daquilo que se quer ser e viver, mas temos que nos habituar com quase esperar o inesperado e ter atenção, porque estamos a jogar. Há um filme que eu gosto muito, já não vejo há algum tempo, gosto muito de cinema. É O Sétimo Selo, do Ingmar Bergman, em que a morte joga xadrez com o mito de Samarcanda, que são histórias relativamente parecidas. Isto é um ataque e contra-ataque permanente. Eu sei como é que acaba a luta, mas não é por isso que se deixa de lutar. Ninguém luta só porque acha que vai ganhar. Luta-se porque se acha que se deve fazer, porque se acredita no que se faz. Eu, quando deixei de conseguir escrever com a mão direita, comecei a escrever com a mão esquerda. E quando deixei de conseguir escrever com a mão esquerda, comecei a escrever só com o teclado. E quando comecei a ter dificuldades com o teclado, disseram-me que agora há uma coisa chamada dictafone e que eu posso usar a voz. Só que eu comecei a ter dificuldades com a voz, porque é outra manifestação. A perda de massa muscular pode causar atrofia dos músculos do nariz, causa dificuldade de articular e pode causar dificuldade de deglutir também. Contudo, denoto no seu discurso notas muito positivas de querer avançar e se calhar pegava justamente nisso para falarmos sobre os avanços farmacológicos e uma possível caminho da cura, se ela algum dia vier a existir. E aquilo que fui lendo, aprecio-me que o medicamento continua a ser ainda mais eficaz, foi inventado há 60 anos. Como é que se explica que o melhor medicamento para a Parkinson tenha 6 décadas? Pois, se calhar, esta pergunta é válida para ambos. Sendo terapêutica, eu avanço. Mas ainda voltando um bocadinho, se me permitir só algumas dicas que o Dr. Paulo da Cida Pinto mencionou. Esta questão do boiar é muito interessante, é uma coisa que tem uma implicação com todos nós. E tem muito a ver com o facto da doença ser assimétrica. Há sempre um lado do corpo que fica mais desajeitado do que o outro. Mas se nós perguntarmos a quem faz a investigação básica por que raio é que um lado do cérebro fica mais afetado que o outro, nós nem sequer sabemos responder a essa pergunta. Nós, como médicos, sabemos reconhecer, usamos isso para diagnosticar, mas depois uma coisa tão simples como porque será, não é, que as estruturas de um lado do cérebro estão a funcionar menos bem do que o outro, sabendo que as duas estão menos, estão, no fundo, estão a funcionar menos bem. E é muito curioso que há, isto só quase aqui, de alguma forma, até porque há muitos doentes que colaboram connosco neste tipo de projetos. Um dos últimos estudos que publicámos tem a ver com as alterações da capacidade para nadar de doentes com doença de Parkinson. De facto, reconheceu-se que há um risco
de haver uma perturbação da capacidade planetária das pessoas se afogarem. Portanto, até tem implicações, ainda por cima, num país de costa, em que as pessoas, no fundo, têm acesso à água e no fundo, e nadam. Em relação à sua pergunta sobre o tratamento, de facto, quando comparamos a doença de Parkinson com outras doenças neurodegenerativas, que são a doença de Alzheimer, a esclerose lateral amiotrófica, nós temos muito mais armas, mas é incomparavelmente mais armas. Os medicamentos são extremamente eficazes, sim. Infelizmente, só tratam os sintomas. Portanto, os sintomas são a lentidão de movimentos, o tremer, no fundo, a rigidez e alguns outros aspectos que têm um bocadinho a ver com a agilidade, com a nossa capacidade de mobilidade. Felizmente, é verdade, a levodopa tem 60 anos, né, para as pessoas da plateia, o Sinmeto, o Madopa, digamos que os nomes comerciais, é ainda um medicamento mais potente, sim, e dos que têm menos efeitos secundários. É bom termos esse medicamento, mas de facto devemos pensar, não é? Porque raio ao fim de 60 anos, este, que já tem esta idade, ainda continua a ser o mais potente. Eu vejo o Dr. Luís Portela na plateia, com um enorme respeito e um cumprimento muito caloroso, dizer que um dos últimos medicamentos que nós temos eficaz para tratar a doença é o desenvolvimento português, desenvolvimento da Bial, chama-se Opicapone, e de facto é mais um acrescento importante ao armamentário que nós temos. Agora, é difícil, e algo que eu comento sempre é, nos últimos anos o número de novos medicamentos diminuiu, sim, não é? Portanto, nós temos aqui um desafio, e é em mérito da Bial dizer que num momento em que trazer novos medicamentos à fase das farmácias é tão difícil, há que ter conseguido, é uma enorme conquista, digamos que é um mérito notável. Mas, no fundo, é mais uma arma para um conjunto de instrumentos que nós temos. O que é que nos falta? Falta um medicamento que atrase a progressão da doença e falta um medicamento que a faça desaparecer ou nós possamos dar a alguém que no fundo que está em risco, nós conseguimos identificar e depois não chega a desenvolver a doença. A pergunta é, então onde é que estamos a falhar, não é? Primeiro nem esqueça, estamos a falhar. Se calhar é difícil, não é? Estamos a tentar, possivelmente. Portanto, mas mesmo outras doenças em que nós até conhecemos um bocadinho mais os mecanismos, também não é fácil. E, portanto, é verdade que em áreas há outras doenças, não é, do dia-a-dia, doenças imunológicas, mesmo o cancro, nós conhecemos mais os mecanismos da doença do que em relação a este tipo de doenças. Portanto, estamos mais preparados para tentar atacar os mecanismos que verdadeiramente condicionam, no fundo, aparecerem coisas más. Agora, há um enorme investimento, se há doenças onde o investimento por parte, no fundo, da comunidade científica é grande, é este, até porque não é uma doença rara. Não é? Estamos a falar de uma doença frequente. Em Portugal, por exemplo, são 25 mil pessoas. Dará à volta dos 20 mil doentes. Mas digamos que não estamos a falar de milhões de doentes em todo o mundo e com uma estimativa de aumento do número de doentes por duas razões. Achava-se que apenas o facto de haver pessoas a chegarem a estratos etários mais velhos e se aumentar o número de doentes. Hoje acha-se, e há dados que sugerem isso, que há outros fatores de exposição, até ambiental, que fará com que, para além do aumento fruto da mudança da estrutura demográfica, portanto, haver pessoas mais idosas, há outros fatores que também vão contribuir para o aumento do número de doentes. E são quais? Uma das razões, por exemplo, é se no mundo as pessoas passarem a fumar menos, e como há uma associação negativa, ou seja, é muito raro encontrarmos pessoas com doença de Parkinson que fumem. Portanto, não fumar é uma coisa boa para o cancro do pulmão e, eventualmente, pode levar mais tarde a haver mais doentes com doença de Parkinson. Mas não é só. Mesmo fatores de exposição química, no fundo, aos produtos químicos que nós usamos na agricultura, no fundo, há um conjunto de toxicidade ambiental que tem a ver com esse tipo de exposição, que pode, hipoteticamente, ainda é uma hipótese, vir a aumentar o número de pessoas que venham a desenvolver a doença daqui a uns anos. Doutor, há predisposições genéticas contribuem também para a doença ou ela depende mais destes fatores ambientais? A maior percentagem realmente vem das formas esporádicas, ou seja, de vários condicionantes ambientais ou mesmo o próprio envelhecimento, a acumulação de, por exemplo, nós temos dentro das nossas células mitocôndrias. As mitocôndrias têm o seu próprio DNA e sabe-se que o envelhecimento há acumulação de mutações dentro desse DNA. Isso também é um fator de risco e de predisposição para o desenvolvimento da doença de Parkinson. E isto acontece, independentemente do estilo de vida que as pessoas podem levar, podem ou não desenvolver a doença. Logo,
não é só as formas genéticas. Existem sim formas genéticas, mas são uma percentagem muito mais pequena. Estamos a falar de cerca de 5 a 7% de percentagem na totalidade dos doentes. Daí, voltando um bocadinho à sua pergunta sobre porquê é que ainda não desenvolvemos outros tipos de abordagens, porquê é que ainda não desenvolvemos outras terapias, é um bocado dado à complexidade da doença. E se há uma coisa que temos aprendido ao longo destes anos, é realmente que nós temos que voltar atrás. Temos que perceber realmente o que é que está a passar na célula, perceber as proteínas que estão envolvidas, que são ou estes fatores de risco, realmente, o que é que elas estão a fazer dentro da célula, o que é que elas estão a fazer dentro do cérebro, dentro do nosso organismo, compreender essas vias moleculares que ocorrem e aí sim entrar numa abordagem de desenvolvimento de novos fármacos e de novas terapias, já tendo um conhecimento mais básico, mais fundamental de realmente o que é que está a acontecer dentro da célula. Ou seja, um passo atrás para poder ser... para depois poder avançar de uma forma mais construtiva e podermos ver e avaliar aquele fármaco, porque é que aquele fármaco que é tão promissor acabou por não funcionar, por falhar. Porque sabemos um bocadinho mais sobre os mecanismos moleculares onde aquele fármaco pode atuar. E aí sim, se calhar um fármaco muito promissor pode ser modificado de uma forma química e contornar aquele problema e acabar por ser um fármaco eficiente. Isso é tudo porque conseguimos perceber realmente aquela parte mais fundamental dos mecanismos moleculares que estão a acontecer dentro das células e do cérebro. Espera, é fácil montar um ensaio clínico para Parkinson, dado que estamos a falar de uma doença neurológica que envolve, creio que, zonas muito sensíveis do ser humano, ou não? É realmente difícil? Eu acho que o Dr. Joaquim consegue responder um bocadinho melhor, mas da percepção que nós, como investigadores, temos é que quando há um ensaio clínico, se há uma coisa que temos aprendido, é que tem que haver uma estratificação dos doentes que participam nesses ensaios clínicos. Porquê? Apesar de haver semelhanças no quadro clínico, o quadro bioquímico pode ser completamente diferente. E aí sim tem que haver uma estratificação dos doentes, porque pode haver um composto promissor que falha simplesmente porque não está a ser estudado naquela população-alvo onde realmente aquele fármaco pode ter algum potencial. Logo, temos que estratificar os doentes, não só a nível do quadro clínico, mas também a nível do quadro bioquímico. Realmente perceber o metabolismo da própria pessoa, não é? E realmente o que é que se passa dentro do organismo da pessoa para depois haver ali uma divisão a nível de quem participa nos estudos. Se faz uma pergunta aqui ao seu professor, porque eu li alguns que o povo da Península Ibérica, por ter tido aqui a presença de árabes a determinado ponto, poderá haver aqui alguma mutação genética? Sim. Nós somos um nicho, os portugueses? Foi bom os árabes terem ocupado a península ou não? Para quem faz investigação em doença de Parkinson, sim. Porque nós temos uma, digamos que a população portuguesa tem uma alteração genética que é uma das causas genéticas para a doença de Parkinson. Qual é que é? E é particularmente prevalente, portanto, no mundo ocidental, Portugal e o País Basco, na Espanha, são as zonas do mundo em que há uma prevalência maior. Depois há uma prevalência alta no Norte de África e em Israel, na comunidade judia, mas, de facto, tirando essas áreas muito específicas, o que é que isso nos permite? Permite seguir doentes com esta causa genética, que, no fundo, são bons modelos para nós testarmos medicamentos, no fundo, nesta população. No fundo, este termo extrato, que a doutora Vanessa usou, significa, no fundo, é dentro da população de doentes com doença de Parkinson, estudar um grupo mais pequeno que tem uma característica. Neste caso, é esta causa genética. Vamos imaginar o melhor cenário. O melhor cenário, nós desenvolvemos um medicamento para os doentes que têm doença de Parkinson e que têm esta alteração genética. O desafio a seguir é, será que isto se aplica aos 95% outros que não têm esta alteração? Mas, de facto, hoje em dia, cada vez mais estamos a conduzir ensaios clínicos nestes grupos pequenos, que mesmo não correspondendo a toda a população de doentes com a doença, pode ser uma boa oportunidade para aprendermos algo. Em relação à sua pergunta, se é fácil fazer ensaios, é. Haja companhias como a Bial que queiram investir. Porque e há esse investimento? Custa imenso dinheiro. Imenso dinheiro é muitos milhões de euros por ensaio. Com um risco enorme, que o risco é depois de se investir muitos milhões de euros, chegar ao fim e provarmos que todas as nossas hipóteses não foram atingidas. Portanto, é um enorme investimento,
é fácil, é porque as pessoas são generosas. Em geral, os elementos são generosos e disponíveis para participar em ensaios clínicos, sim. Obviamente há uma expectativa de ganho que é poderem beneficiar do medicamento, mas muitos deles, nem todos, são tratados com o medicamento experimental. Muitos estão em grupos de controle, que também melhoram, portanto o placebo também melhora os doentes, mas dizer que é fácil na perspectiva de haver vontade dos investigadores e dos médicos de conduzir os ensaios, e de facto dos doentes e das famílias e no fundo da comunidade no fundo, que se preocupa com estas doenças, de participarem. Há uma enorme generosidade, eu diria, das pessoas que tem que ser valorizado. A questão que se coloca principal, porque é que estamos a falhar? Porque ainda não temos os compostos. Quem faz investigação clínica e básica brinca, não é? Eu digo sempre que os compostos nos ratos e nos macacos funcionam. O problema é quando os testamos no humano com a doença e é que falhamos, não é? E a questão é, eu digo que os modelos animais deles não são bons e eles dizem que eu estou a trabalhar nos humanos errados e portanto há aqui esta divergência. Mas a resposta não é essa. A resposta é, de facto, para curar a doença, ainda não temos as intervenções, não é? Sejam intervenções cirúrgicas, medicamentos, o que seja, que de facto faça aquilo que nós queremos. E é muito verdade, há um grande desconhecimento. Nós sabemos exatamente qual é aquele composto ideal que gostaríamos de ter, não, porque não sabemos exatamente tudo o que acontece no cérebro, não é? Se soubéssemos, a gente ia lá. E portanto, há uma enorme necessidade de investimento e de conhecimento. Sabemos muito, mas precisamos saber ainda muito mais. Doutor, eu não lhe perguntei isto no backstage, não sei se o Silvio pode responder ou quer responder, mas alguma vez teve vontade ou participou de algum ensaio clínico? Nunca participei, mas já manifestei disponibilidade para isso. E não só para isso, mas para o que quer que seja necessário usar como cobaia, como rato experimental. Eu não tenho qualquer ilusão sobre o desenvolvimento desta doença. Basta a tipicidade da mesma ter uma ausência de nome específico. Por isso, uma doença da tulipa encarnada, é o símbolo do Parkinson. Mas chama-se com o nome de quem a descobriu, porque não há um nome técnico para designar, ao contrário do que existe com outras doenças. Outras doenças. Há aqui três componentes. É uma doença neurodegenerativa, progressiva e incurável. Portanto, este incurável tem significado. E para mim esse significado é um significado muito preciso. O Ortega y Gasset tinha uma frase que toda a gente sabe citar e toda a gente se lembra, que é: o homem é ele e a sua circunstância. Mas a frase tem interesse porque não acaba aqui. Tem uma segunda parte que diz: e não me salvarei eu se não me salvar a minha circunstância. Portanto, o homem não pode viver desinserido do resto do mundo. Wilde dizia também que quando forem descobertas todas as leis científicas, para perceber se há que o homem que sonha tem menos ilusões que o homem de ciência. Logo, ao contrário, o homem de ciência tem mais ilusões. Eu tenho procurado refletir um bocadinho sobre estas coisas, em termos de testemunho pessoal, uma coisa que estou a escrever, não sei se alguma vez se será editado, que se chama Minha Querida Dopamina. Porque é a minha querida dopamina, porque a dopamina é o elemento nuclear de tudo isto, deste processo. E tentar fazê-lo, tanto quanto possível, com algum humor também. Porque há aqui três coisas que são, diria eu, fundamentais para se manter este equilíbrio. Seria ilusório, não há um equilíbrio na luta, mas uma predisposição para a não rendição. Que é humor, ou atitude perante as coisas, se possível, com humor, exercício físico, fisioterapia. Acho que isto vem antes e depois, e já agora uma boa dieta. Acredito, havia um filósofo japonês que dizia: eu sou o que como e aquilo que quero ser. Não é só a primeira parte, nós não somos só aquilo que comemos. Mas aquilo que comemos altera muito aquilo que nós somos. Isso não tenho qualquer dúvida. E sentiu, a partir do momento em que começou a fazer uma dieta diferente, que houve, sim, mudanças significativas? Houve coisas que eu deixei de ter atração por elas, houve outras que, numa certa fase, por exemplo, na fase em que me foi diagnosticada a doença, eu tinha uma necessidade insaciável de comer frutos secos. Sempre gostei, mas quer dizer, não ao ponto de acordar às 3 da manhã para ir comer frutos secos. Portanto, há aqui um balanceamento no cérebro que tem uma aura de mistério.
Eu acredito que esse mistério nunca será totalmente resolvido. Porque aquilo que o Senna ensinava, de morte natural é que nunca ninguém morreu. Às vezes nos jornais, nos obituários, há umas feitas de alguém que morreu de morte natural. De morte natural nunca ninguém morreu. E, portanto, sabendo-se que, qual é o desfecho que esta luta vai ter, a questão é travar um bom combate até o desfecho que tiver que ser. Permita-me recuar um pouco no seu discurso. Dizia-me que quando lhe foi diagnosticada a doença, obviamente assumia na altura funções de grande responsabilidade no maior banco privado português. Imagino que a sua preocupação na altura foi saber se podia abraçar essa responsabilidade com o mesmo empenho. Para as pessoas que nos estão a ouvir, um diagnóstico não significa uma sentença de inatividade. No seu caso, foi possível avançar, depois avançou para outros caminhos, por decisão própria. Mas na minha cabeça estava claro, por uma questão de princípio, eu não acredito em perpetuidades de poder, mas estava claro que tinha que haver uma antecipação ao prazo que eu tinha para mim próprio, que não era um prazo muito grande, mas que teria que haver, em algum momento, isso foi naquele momento, eu não podia sentir qualquer dúvida, por isso era importante o conselho médico, de que não tinha qualquer afetação cognitiva, porque senão não teria que tomar aquela decisão de sair mais cedo, qualquer que fosse o contexto. Aliás, foi essa uma das duas perguntas que eu fiz inicialmente, como referi, quando foi dado esse diagnóstico. E depois há um processo que leva as pessoas a lidar com a morte ou com estas doenças potencialmente mortíferas, que é, passa pela negação e depois foi um período. Eu passei diretamente para o período da aceitação. E a preparar-me para tentar viver com esse equilíbrio que resulta da palavra em latim que significa bem isto. Em grego diz-se átomo, em latim diz-se indivíduo. Nós pensamos que são coisas diferentes, mas é a mesma coisa. Quer dizer, é o não divisível. Nós aplicamos na física quântica da expressão átomo e aplicamos na sociologia, na nossa vida direta, o indivíduo. Mas o não divisível aqui é a realidade composta entre corpo e espírito. Um homem sem um espírito, sem uma vontade e uma inteligência própria, não é um homem inteiro. Mas se vive aprisionado num corpo, ele também não é só o corpo. O homem é resultado desta unidade entre espírito e corpo. E não há, ele, indivíduo, não é porque não possa ser mutilado. É porque esta realidade é inscindível. E, portanto, a consciência dessa percepção. É preciso ter aqui, vou usar uma expressão mais simples, para tentar sintetizar aquilo que queria dizer. Um desporto se chama fair play. Quer dizer, nós estamos numa luta, temos a obrigação de nos empenhar ao máximo nessa luta, temos a obrigação de nos tentar salvar, embora saibamos que não vamos sobreviver. E o fair play significa lançar lutas todos os dias, com pequenos objetivos, seja para medir os decibéis da nossa voz, seja para medir a potência de força do braço, e temos aquilo que podemos chamar fair play, significa saber perder, saber ganhar. Umas vezes vamos perder nestes combates, outras vezes vamos ganhar, a vitória final não será nossa. Mas isso significa também outra coisa. É que para além do fair play é preciso um espírito, aquilo que eu chamo um espírito olímpico, quer dizer, a tentativa de bater recordes. É a única forma de se tentar viver. Todos os dias com alguma. Os gauleses diziam naquela banda desenhada famosa do Asterix. O chefe só tinha medo de uma coisa, que o céu lhe caía na cabeça. Mas amanhã não seria a véspera desse dia. E, portanto, idealmente, eu diria que devemos estar preparados para viver o próximo dia como se fosse toda a vida. Mas sabendo que ainda haverá um fim de semana pela frente. Bem gozado, se possível. Doutora, como investigador principal no IMM, por acaso fui vasculhar no arquivo da RTP o que é que fomos fazendo em termos de reportagens.
devidamente ao Parkinson. Uma das últimas dava conta de imagens de holograma do cérebro para saber exatamente onde colocar os elétrodos de estimulação. E outra dava-me conta também dos investigadores da Universidade de Coimbra, que estavam a tentar fazer um meio diagnóstico com base na oxidação das proteínas, tentar perceber logo ali mais facilmente, diagnosticar, porque às vezes é difícil. O que é que está a ser feito, assim, state of the art, neste momento, a este nível, também no INM? Que avanços é que se podem anunciar? A nível de diagnóstico, propriamente dito, não estamos a fazer esse tipo de abordagens, como por exemplo esse estudo na Universidade de Coimbra. Estamos, sim, a nível do Instituto, há vários grupos que estão a trabalhar, uns diretamente na doença de Parkinson, outro noutras vertentes de perceber realmente o funcionamento do cérebro. Por exemplo, temos um grupo que está focado no envelhecimento, que acaba por ser também um fator de risco na doença de Parkinson. E aí sim, percebendo novamente os princípios básicos de o que é que corre mal, o que é que está a não funcionar tão bem a nível molecular, e aí sim depois fazer a translação para uma abordagem de diagnóstico ou de terapia. Isso do nosso lado da investigação básica. Mas o doutor Jorge... É curioso e é bom estarmos aqui sentados e fazer esta ponte, não é? Porque no fundo estamos a falar de um mesmo instituto onde há, que é um bocadinho a vantagem daquilo que fazemos no IAM, é que estamos num espaço físico onde há um Instituto de Medicina Molecular, que é um Instituto de Investigação Biomédica, uma Faculdade de Medicina e um grande hospital, que é o Hospital de Santa Maria, o Centro Hospitalar. Então, do ponto de vista clínico, por exemplo, uma das áreas já na área de diagnóstica que nós nos dedicamos, dentro do meu grupo há um grupo que se dedica aos aspectos da imagem, portanto, da ressonância magnética, que é coordenado pela professora Sofia Reimão, e o que fazemos é desenvolvemos uma nova técnica de ressonância que permite ver uma zona do cérebro que nós sabemos que está precocemente alterada, que se chama substância negra. E uma das coisas que nós estamos a fazer com as tais pessoas que têm a tal mutação genética de que há bocadinho falámos, que se chama LARC2, que é a tal mutação que nós temos muito prevalente na nossa população, é ver se nós conseguimos, nas pessoas que têm a mutação genética, mas não têm a doença, se nós conseguimos, fazendo uma ressonância, prever ao fim de quantos anos é que eles vão desenvolver a doença e se vão desenvolver a doença. E já é possível prever um horizonte temporal? Eu diria que há um conjunto já de características que nos permitem dizer que alguém tem um risco aumentado de vir a desenvolver a doença no futuro. Nós queremos ser ainda mais precisos. Mais preciso é dizer que numa janela temporal de 3 anos isso vai acontecer. E no fundo os estudos que estamos a fazer a nível nacional, porque envolvem centros de todo o país, no fundo é estudar familiares de doentes que têm essa alteração genética, que nós até sabemos os que têm a mutação e os que não têm, mas no fundo eles não sabem, porque no fundo é um estudo académico e isto não é comunicado, porque não tem relevância ainda do ponto de vista de tratamento, para ver se conseguimos no fundo ter este acrescento do ponto de vista de dados que nos permitam de facto ter essa precisão. Porque os 3 anos? Porque 3 anos é a distância temporal que legitima nós convidarmos essas pessoas a virem a tomar um medicamento que previna o aparecimento da doença. Até do ponto de vista ético isto não é simples, porque eu não posso por isso simplesmente abordar alguém que pode vir a ter a doença daqui a 10 anos, ou daqui a 5, ou daqui a 15, ou que nunca pode vir a desenvolver, para tomar um medicamento que nós ainda nem sequer sabemos se faz aquilo que nós esperamos que ele faça. E, portanto, nós temos que ter um maior rigor, uma maior precisão, para que de facto valha a pena e podemos dizer, de facto está a próxima possibilidade de vir a desenvolver a doença, temos aqui um medicamento experimental que está em fase de desenvolvimento, quer participar ou não. E portanto, no fundo, uma das áreas a que nós nos dedicamos é esta de, no fundo, já está desenvolvida, no fundo é estudar a sua aplicação para este fim, bem, identificar pessoas em risco, nomeadamente estes grupos que têm esta mutação genética. E depois temos um conjunto de projetos em curso que têm muito a ver com definirmos qual é que é o melhor formato, a melhor forma de desenvolvermos os tais ensaios clínicos para virem a demonstrar a eficácia e a segurança dos medicamentos que estão em desenvolvimento. Portanto, na farmacologia clínica, o que nós fazemos é isto, é no fundo trabalhar com os laboratórios que têm compostos que estão em desenvolvimento para ajudá-los a ver qual é que é o melhor estudo que possa gerar mais informação para quê? Para podermos responder a esta pergunta, se os medicamentos são eficazes, no mais curto prazo de tempo possível,
e com o menor número de doentes incluídos possível. No fundo, é esse o nosso desafio e é aquilo que fazemos. Fazendo ainda um bocadinho a ponto com aquilo que também foi dito, que é a questão da cura, não é? A cura, obviamente, é a nossa ambição. Mas a ambição de encontrar a cura é bom e mau. É bom como conceito, é ambicioso, mas às vezes, ao andarmos atrás da cura, esquecemos de tratar as queixas que os doentes têm, que são incomodativos, mas que não têm a ver com a cura. Não é? Portanto, há muitos problemas associados à doença. Nós já falámos aqui e outros não falámos. Se todos andarmos atrás da cura, esquecemos de tratar aquilo que acaba por ser menos relevante, mas pode, num momento imediato, ser mais incomodativo. Que é a qualidade de vida dos pacientes. E que interfere com a qualidade de vida e tem muito a ver com aspectos. Olha, falámos da prisão de ventre, da obstipação. Para alguns doentes é um problema gravíssimo e muito relevante, sim. Não é? É uma área claramente desprotegida. Não é? Porque é o que eu digo, como andamos todos atrás da cura, às vezes esquecemos destes problemas que são relevantes, mas que não têm a mesma relevância para os grupos de investigação. A cialorreia, o aumento da saliva, a questão da fala, não é? No fundo, as pessoas falam num volume mais baixo, que é um problema relevantíssimo, ainda para mais para quem comunica, quem se expõe. Nós temos muito mais investigação nestes aspectos farmacológicos da cura do que neste aspecto, que é uma coisa mais mecânica, não é? Menos que a questão da produção da voz melhorar. E, portanto, é um bocadinho. E um último comentário, que também tem muito a ver com este aspecto olímpico que foi mencionado, que é: cada vez mais nós tratamos a doença e os doentes como se fossem atletas. O exercício, óbvio, é a questão do exercício. Portanto, o exercício físico é uma intervenção terapêutica? É. Portanto, não é fazer ginástica a pessoa ficar mais em forma, não é. Fazer ginástica e atividade física para melhorar a doença. Portanto, tem este componente terapêutico. E mesmo a forma como nós tentamos implementar esses programas é cada vez mais parecido com um treinador que treina os seus atletas. Num caso, é para os Jogos Olímpicos. No nosso caso, é porque as pessoas estejam bem, autónomas, no fundo, que mantenham as atividades do dia-a-dia. Portanto, este conceito de exercício como intervenção terapêutica é algo que é importante ser partilhado. Este conceito de que há um esforço, há um treino, um aumento de dose e uma persistência muito associada à questão do treino físico dos atletas, que cada vez mais está a ser incorporado na área médica, na área das ciências do desporto, serem chamadas cada vez mais está próximo da neurologia e da farmacologia. O Sr. Doutor, imagino que tem esse espírito combativo, acho que já percebemos aqui que tem, certamente. Como é que é no seu dia-a-dia, numa semana típica, faz muito exercício, esse tal exercício que fala o Sr. Joaquim Ferreira? Na semana ideal faço duas sessões de fisioterapia, incluindo bicicleta, marcha, exercícios de cordas, pesos, muito importante. E faço depois também especificamente terapia da fala e da voz, que são coisas diferentes, no sentido que uma de incidência muscular e outra de tonalidade, de potência vocal, digamos assim. São quantos dias por semana que dedica a combater a... O combate bem feito tem começado de manhã à noite. Eu, como sou preguiçoso, ou tendo para a indolência, 3 ou 4 vezes por semana, seguramente, tenho que fazer essa dedicação. Uhum. Mas eu, ao bocado, omiti um ponto que queria, a propósito dos tratamentos experimentais. Para se perceber com o que estamos a lidar em termos de tratamento e de minúcia, eu diria quase de relojoeiro, que o médico tem sobre o doente, eu cada vez tenho uma alteração de meio comprimido a mais ou a menos nos muitos que tomo, que são mais de 20 por dia. Se tem repercussões, pode ter repercussões imediatas, meio comprimido, mais ou menos. Numa altura, os doentes de Parkinson têm aquilo que se chama períodos on e períodos off. Eu tenho tido a sorte e a felicidade de ser acompanhado por quem me permite não ter essas quebras durante o dia, portanto ter um dia de qualidade quase uniforme. A preocupação maior, de resto, que eu tive nestes últimos meses em que existiam essas funções que há bocado referia, foi proposto fazer um ensaio clínico, mas um tratamento experimental na Universidade de Navarra, consistia, em vez de tomar os tais comprimidos,
ter uns adesivos, como os quero para alguns para combater a nicotina, ficavam ligados à epiderme e, portanto, permitiam uma intervenção e uma ação constante durante o tempo de validade do medicamento. Quando se toma um dopaminérgico, ele tem imediatamente um ponto alto de eficácia e depois vai descendo até o ponto em que já é relevante. Tem um espectro de variabilidade e de aceitação temporalmente limitado. Portanto, a medicação toda, se for desequilibrada, se eu substituir o que tomo de manhã pelo que tomo à tarde, mesmo que ao final do dia as contas sejam as mesmas, é que a ordem dos fatores não é arbitrária. Não é? É tal história de 100 homens levantam um obelisco numa hora, mas um homem não levanta um obelisco em 100 horas. A ordem dos fatores não é arbitrária. Portanto, esta minúcia com que o meu orifes tem tratado, contraposto a esse tratamento experimental a que eu me submeti com alguma violência, para que nos meses mais próximos não fosse tão perceptível, seria para o professor Joaquim Freire, que me viu na televisão sem me conhecer, mas para o público não fosse espetável que eu estava com essa carga tão forte de dopamina em cima de mim, porque eram cargas, de facto, brutais para manter a tal uniformidade durante o dia nesses aditivos. E resultou esse ensaio, no seu caso? Resultou no objetivo de mascarar. Numa altura que eu achei que, em vez de mascarar, devia tratar-me. Tratar-me, entenda-se, sujeitar-me àquilo que me permita ter melhor qualidade de vida no tempo que tiver para viver. Não procuro eternidade. Eu posso comentar, não é? Tinha aqui a questão do on e do off, até para todos. De facto, a doença tem esta particularidade. Quer dizer, numa fase inicial, a medicação faz efeito às 24 horas do dia, e depois há o risco de, cada vez, à medida que o tempo passa, a duração do efeito benéfico, o tal on, onde as pessoas estarem bem, conseguirem andar, conseguirem deslocar-se, mexer-se, fazer as suas atividades. E o off é mesmo o off, é estar desligado. É a pessoa ter dificuldades em andar, em caminhar, estar mais lento. É? Portanto, o objetivo de quem acompanha, dos médicos e dos outros terapeutas, é que o tempo on, portanto, o tempo bom, seja o mais longo possível ao longo do dia, e que o tempo off, portanto, o tempo em que as pessoas estão mais lentas, seja o mais curto possível. Mas isso até tem um aspecto que é importante conversarmos, ainda para mais, no fundo, em sessões um bocadinho de esclarecimento como estas, que é, há momentos em que esta passagem do on para off é abrupta e imprevisível. Abrupta e imprevisível é alguém ir a passar uma passadeira, e a meio da passadeira, portanto, vai bem, vai on, e a meio da passadeira fica off. Ficar off é não conseguir dar um passo. E como somos todos muito simpáticos quando guiamos, a nossa tendência é buzinar, não é? E imaginar, se a pessoa já está bloqueada e não consegue andar, pior fica. E isto acontece a alguns doentes com a doença, sim. Portanto, esta alternância abrupta de um momento bom para um momento mau. Isto é um exemplo extremo, mas real, que acontece todos os dias a quem tem esta particularidade de flutuações, portanto, esta alternância. Mas até do ponto de vista familiar, isto muitas vezes é muito complicado. Porquê? Porque a pessoa pode estar muito bem, ter a doença, estar muito bem, estou a cozinhar, estou na cozinha a fazer as minhas coisas, e de repente, daqui a 5 minutos, estou sentado num cadeirão e não me consigo levantar. A própria família e quem a rodeia tem que conhecer que isto é imprevisível e não controlado por quem tem a doença. Essa pedagogia porque, também a ser feita ainda. Esta educação, não é? Porque senão temos um julgamento de vontade que, em última instância, é cruel. Quando a culpa não é de quem tem a doença, não é de ninguém, é da doença. É ela própria que gera esta imprevisibilidade, esta flutuação. Que até, mesmo entre médicos, mas que não lidam com esta doença, acham isto estranho. Não é? Como é que alguém está tão mal agora e tão bem daqui a bocadinho, ou o inverso? Estamos a falar de uma doença caprichosa. A doença é intrigante. E temos que saber isso, temos que incorporar isso no nosso dia-a-dia e respeitar e sabendo que, de facto, não depende. Não é uma questão de vontade. Obviamente, se tivermos a faculdade depois de estarmos bem ao longo de todo o tempo que estamos acordados, é isso que nós pretendemos. Mas nem sempre é possível. Penso que chegou agora o momento de abrirmos à plateia algumas perguntas. Temos um microfone disponível para os interessados e já vejo ali um braço levantado, creio. Não? Não.
A mesma Inês com o microfone. Se calhar enquanto estamos só à espera. Sim, sim, enquanto as pessoas vão formulando. Queria só acrescentar uma coisa em relação a este aspecto que foi falado do, do desporto e do aumento da atividade física. Isto está comprovado que é benéfico, não só no quadro das doenças neurológicas, mas particularmente no quadro das doenças neurológicas. Porquê? Porque aumenta a plasticidade das células, aumenta a robustez das células, ou seja, acaba por ser, voltando novamente àqueles mecanismos moleculares, conseguimos perceber como é que o desporto físico vai acabar por melhorar certos mecanismos dentro dos neurónios, dentro do cérebro, que acaba por tornar aquelas células afetadas um bocadinho mais robustas e com uma maior capacidade de resposta durante um certo período de tempo. Daí sim, o desporto acaba por ser uma medida extremamente benéfica. Penso que há uma pessoa na plateia com uma pergunta preparada. Muito boa tarde e muito obrigada por esta sessão de esclarecimento, que realmente acho que foi muito benéfica para toda a gente. Mas eu queria fazer uma pergunta, talvez até mais técnica, que é o seguinte. Vejo, por aquilo que nos mostraram, que realmente a doença é forte, imprevisível e cheia ainda de segredos. Ora, fisioterapia, parte esportiva, alimentação, tudo isso. O nosso Serviço Nacional de Saúde está preparado para ajudar todos os nossos doentes ou só as pessoas que têm dinheiro se poderão tratar? É muito triste a gente ver, não é, que realmente tanta gente que não tem o dinheiro e que as doenças também visitam a sua casa, se realmente o nosso Serviço Nacional de Saúde está preparado para eles. Penso que será para o professor Joaquim. Era para a Ministra da Saúde. Sim, sim, claro. Embora aqui possa... Eu não estou aqui por delegação, mas obviamente comento com todo o gosto a pergunta que faz. Eu começo por dizer, há dentro dos grandes hospitais públicos, que têm serviços de neurologia, existem consultas dedicadas às doenças do movimento e à doença de Parkinson? Sim. Agora, obviamente, estes hospitais têm uma localização no país muito que não é assimétrica. E, portanto, estamos a falar de Lisboa, Coimbra, Porto, Aveiro, Braga, Guimarães. E existem consultas médicas que disponibilizam, no fundo, a pleia de tratamentos que estão disponíveis em todo o mundo? Sim. Portanto, temos consultas com pessoas extremamente competentes, muito diferenciadas, e, portanto, está disponível. Peço desculpa. Portanto, podemos orgulhar-nos de poder facultar esse aspecto. Se eu posso dizer com a mesma segurança que as pessoas que vivem em zonas do país que não têm acesso tão direto a estes hospitais têm acesso à mesma diferenciação de cuidados, não é verdade, têm mais limitações. Portanto, no Alentejo, seguramente, não temos este tipo de consultas em Beja, em Porto Alegre, em Faro, em outras zonas. A outra questão que se coloca, e onde eu acho que a pergunta que faz ainda é mais sensível, é: hoje o que nós sabemos é que a forma de tratar a doença é combinar estes vários tratamentos. Portanto, no fundo, os doentes devem ser seguidos por neurologistas com experiência, e eu diria que isso é relativamente fácil à luz, pelo menos para algumas pessoas, ou para quase todas as pessoas, mas deviam ter acesso à fisioterapia, terapia da fala, a este apoio do ponto de vista da nutrição, à possibilidade de fazerem estes programas físicos, no fundo, de forma instruídos, portanto, sendo educados sobre... E estas equipas multidisciplinares, aí têm toda a razão que são difíceis, e são muito poucos os centros que, no fundo, que de uma forma integrada oferecem aos seus doentes a possibilidade de, no fundo, terem acesso a estas várias disciplinas. Têm toda a razão, e eu diria que é uma batalha que todos aqueles que estão envolvidos nesta causa querem melhorar. E aí eu sou o primeiro subscritor de tentarmos melhorar. Não é fácil. Não é fácil, é por cima na fase do país em que estamos, em que mesmo os tais centros diferenciados lutam com poucos recursos. E, portanto, seguramente não é numa janela temporal curta que vamos ter, mesmo nesses centros, de forma fácil e imediata, o acesso a essas várias disciplinas. Mas tem toda a razão. No fundo, são equipas multidisciplinares, que é no mesmo espaço, as pessoas terem acesso a estas várias vertentes. Por outro lado, claramente, do ponto de vista das técnicas mais sofisticadas, quer do ponto de vista dos medicamentos, quer do ponto de vista das intervenções cirúrgicas, temos, no fundo, acesso a pessoas altamente diferenciadas, altamente competentes. Aqui no Porto é um dos centros
que tem mais doentes tratados com uma técnica cirúrgica que é muito complexa e com resultados, no fundo, na linha daquilo que são as melhores séries de doentes em todo o mundo. Portanto, tem razão, ter acesso às várias disciplinas é uma limitação e devemos tentar todos ajudar para que isso se melhore. Do ponto de vista técnico, dos neurologistas ou das técnicas mais complexas, eu diria que no país existe aquilo que se faz em todo o mundo. Quer mais uma pergunta? Olá, boa tarde. Tendo em conta que é uma doença que evolui consoante o ambiente e pronto, com a idade, existe propensão genética, tal como já foi abordado, mas não é garantido. Existe algum tipo de exame que se possa fazer? A partir de que idade? E as, digamos, garantias ou acompanhamento que se pode fazer a partir do momento em que é detectado alguma? Muito bem. Eu sou a vítima aqui, não é? Creio que sim. Ser médico tem esta prerrogativa, não é? Sou mais para estas perguntas, pelo menos. É verdade, o fator de risco principal, embora estivéssemos aqui a falar de outros fatores de risco, é a idade. Portanto, quem tem 70 anos tem mais risco do que quem tem 60, quem tem 80 tem mais risco do que quem tem 70. É inevitável. Portanto, as causas genéticas são uma pequena percentagem. São cerca de 5% dos casos. Portanto, quando alguém me pergunta se a doença é hereditária, a resposta é não, a doença não é hereditária. Mas, de facto, existe um pequeno risco, que é mesmo muito pequeno, de haver uma destas formas genéticas, que nessas famílias acaba por condicionar o risco. Mas é, de facto, uma pequena franja. Se é possível fazer algum exame que nos diga que eu tenho um risco aumentado de vir a desenvolver a doença, sim. Ou seja, mesmo antes de ter sintomas, já existem alguns, um deles é fazer um destes estudos genéticos, mas mesmo esta mutação genética de que nós falámos, que se chama LARC2, eu posso hoje querer fazer esse teste, faço o teste e sou positivo. Posso viver 150 anos e não vir a desenvolver a doença. Portanto, eu sei que tenho um risco aumentado, mas não é obrigatório que eu venha a desenvolvê-la. Da mesma forma que eu posso fazer um estudo de imagem cerebral, que vai lá documentar que tenho lá, digamos, um sinal mais baixo numas zonas do cérebro, portanto, eu estou em risco maior de vir a desenvolver a doença. E se eu tiver isso, de facto, há um risco nos anos seguintes de eu vir a desenvolver a doença, mais do que o tal teste genético, mas a questão que se coloca é, eu ainda não tenho nada que previna. E, portanto, a pergunta é se eu quero aos 20 ou aos 30 anos, ou aos 40, saber que, eventualmente, aos 70, vou desenvolver uma doença, podendo vir um tsunami neste intervalo e no fundo, e a vida ser mais finita do que aquilo que eu esperava, portanto, vai gerar uma ansiedade e uma dúvida, não tendo eu nada para oferecer. Portanto, tecnicamente, já existem exames que nos permitem dizer que eu tenho um risco ligeiramente aumentado. Não há nenhum exame que nos diga a certeza absoluta que eu vou desenvolver e quando. Se me perguntar se eu acho que é algo que, de uma forma generalizada, quem tenha essa dúvida deve fazer, eu digo sempre, cuidado, porque ficamos com uma dúvida sem ter ainda nada para oferecer. Temos é fazer exercício, mexam-se, não é? As pessoas façam ginástica. Não é? Mas isso nós já temos que fazer. Quer tenhamos medo de vir a desenvolver a doença de Parkinson ou não. Ou seja, será um pouco inconsequente fazer um teste... Eu chamaria inconsequente. Acho que temos que saber exatamente o que é que estamos a fazer. E temos que saber que, primeiro, a informação que vamos receber não nos dá uma informação muito precisa. Esta mutação genética é um bom exemplo. Eu tenho a mutação e posso viver 200 anos e nunca vou desenvolver a doença. E, portanto, agora, eu saí só aos 40 e vou estar a minha vida toda preocupado com, não é, quando é que os sintomas começam. Eu diria, mas nós temos direito de saber? Temos, não é? Individualmente, se quisermos saber, pedimos um teste e essa informação é-nos facultada. O contraponto é, cuidado, porque isso seria muito mais, eu diria, seria muito mais entusiástico se daí resultasse um tratamento que prevenisse, no fundo, essa coisa que nós não queremos que aconteça, e acontecer. E ainda não temos essa arma. Só uma última questão. No Alzheimer existe uma variação que aparece muito mais cedo do que o que é comum. Qual é a idade mais, digamos, precoce que tem registro a nível de Parkinson? A doença de Parkinson pode começar aos 15 anos, aos 18 anos, aos 20 anos. É menos frequente, muito okay. Menos frequente. Mas pode começar em idades na adolescência. Dizer que a idade mais frequente é depois dos 55 anos. Estou
Paulo Teixeira Pinto está aqui exposto e falou do seu caso pessoal, obviamente é alguém que começa com a doença numa idade muito jovem. E temos, no fundo, o privilégio de o ter aqui bem a conversar connosco com esta acutilância, porque a forma de doença que começa em idades mais jovens são as mais benignas do ponto de vista até das tais questões cognitivas que há pouco mencionou. Nem todos os doentes, ao fim de 12 anos de doença, obviamente têm, no fundo, as suas faculdades globais, não é? Físicas, motoras, cognitivas, tão bem. Não é? Portanto, as formas começam em idades mais jovens, obviamente têm a maldade de começar em idades em que as pessoas obviamente estão ativas e com muitos anos pela frente para fazer outro tipo de coisas e não estarem limitados pela doença. Por outro lado, têm esta faculdade de que são mais benignas do ponto de vista de progressão e a possibilidade de haver também, no fundo, alterações do ponto de vista cognitivo são muito menores. E, portanto, nesse sentido, são formas mais benignas de doença e os doentes são diferentes e a incapacidade e as dificuldades que a doença gera também são diferentes. Outra questão, eventualmente. Até temos aquele caso. Até temos o caso, por exemplo, de um ator conhecido, o Michael J. Fox, que foi diagnosticado a uma idade cerca dos 31 anos. Por isso foi uma idade muito, muito precoce para o. E sentem que esse ator trouxe para a opinião pública a presença da doença um pouco mais assídua, porque de facto foi muito mediático esse. Sim, e mesmo falando particularmente da investigação, ele tem sido, porque ele criou uma fundação que tem uma componente de apoio aos doentes, mas também tem uma componente muito forte de apoio à investigação, onde tem apoio financeiro e tem sido um marco no desenvolvimento não só de ferramentas para nos auxiliar na investigação, a nível de reagentes que utilizamos no nosso dia-a-dia, mas mesmo a nível da parte de desenvolvimento de novas terapias e de desenvolvimento de uma abordagem de diagnóstico, tem sido muito benéfico na doença de Parkinson, sim. Eu gostava de colocar uma questão. Primeiro, agradecer. Realmente foi muito interessante ouvir os esclarecimentos de um médico, de uma investigadora e o testemunho do Dr. Paulo Teixeira Pinto. E queria colocar uma questão. Na sequência de uma questão que foi colocada aqui relativamente à necessidade de cuidados integrados e individualizados e de um plano antecipado de cuidados, se de facto há preocupação de incluir a família no momento do diagnóstico e depois no seguimento das consultas. Porque o Dr. Paulo Teixeira Pinto não falou especificamente, embora tenha falado algumas vezes do papel dos outros, não é? Mas de facto parece-me que é uma doença em que é essencial a família saber, por exemplo, como lidar com o on e com o off, não é? A outra questão, uma questão mais técnica, uma das consequências da doença é muitas vezes o movimento involuntário dos olhos que se fecham. Eu gostava de saber se já há algum tratamento específico para esse problema. Obrigada. Que é a primeira parte. Posso a pergunta, se calhar. A minha resposta não podia ser mais perentória. Claro que sim. Um doente não é um pária. Portanto, tendo o seu agrupamento familiar, quanto mais participantes envolvidos todos estiverem, mais fácil para ele. Ficamos por aqui com a história. Eu diria, não, se ele próprio se tornar a determinada altura uma causa de infelicidade dos outros. Mas estou a dizer uma carga de trabalhos, é uma dor contínua, estou a dizer uma causa de infelicidade dos outros. E aqui ninguém tem lições para dar a ninguém, eu pelo menos não tenho. Seria incapaz de dizer o que é certo ou errado para a vida de cada um. Tenho a sorte de ter uma cuidadora que é a minha mulher, que me acompanha diariamente nesta doença, de tal forma que eu nem sei de cor os tais medicamentos que tenho tomado, a não ser a última dose do dia. Porque depois, desde manhã do pequeno almoço, até às sessões de fisioterapia, até às consultas que o professor já confere, está sempre ao meu lado. E por isso é que eu digo que eu tenho
é a minha mulher, mas é sobretudo a minha cuidadora. Tenho sorte de ser a pessoa que me ama a fazer isso. Doutor, a família é chamada a estas... Vou começar por dizer que o envolvimento da família é uma decisão do doente. Portanto, agora, é para nós mais fácil lidar com a doença, não é? Envolvendo todos é claramente mais fácil. Eu fico sempre muito mais preocupado quando um doente vem sozinho. Até porque há aspectos muito técnicos que só a família nos pode dizer. Esta questão do sono que falámos há pouco, só se vier alguém ao lado que durma próximo, é que eu sei. Ainda por cima é algo que nós conseguimos tratar com alguma eficácia. Às vezes os doentes vêm sozinhos, às vezes anos, e de repente vem o companheiro ou a companheira e nós sabemos sobre problemas que até ali nunca tinham sido conversados, porque o próprio não sabe. E, portanto, do ponto de vista das decisões que temos que tomar, a informação da família é importante. A educação da família ainda é mais importante, porque o que eu digo, a doença é intrigante, prega-nos rasteiras, é traiçoeira. E, portanto, essa educação é importante. O terceiro aspecto, ainda mais importante, eu diria, é que a doença causa doença na família. Portanto, as pessoas ficam doentes. Portanto, quem cuida, fica doente. E isso está bem estudado, é algo que nós sabemos, sim. Tanto é que até do ponto de vista de investigação, nos causa problemas, porque nós evitamos usar o cônjuge, não é, o marido ou a mulher, como controle, porque não são bons controlos. Não são voluntários saudáveis. Eles já estão... A maioria. Hã? Não todos. Em termos genéricos. Mas afeta quem está ao lado. Portanto, até nesse sentido. E sabermos isso, e falarmos sobre isso, é um sinal de respeito para quem cuida, para com a doença, para com os doentes. No fundo, é saber quem está do lado cá. Obviamente, jamais se conseguirá pôr no papel de quem está do outro lado, não é? Mas, pelo menos, partilha esse dado, não é? Nós sabemos que não é fácil, eu acho que essa partilha é importante. Em relação aos movimentos involuntários, é muito difícil de tratar. Eu penso que está a falar dos movimentos involuntários induzidos da doença. Dos olhos em particular. O que acontece nos olhos é, basicamente, há uma tendência para os olhos fecharem, chama-se blefarospasmo. No fundo, os olhos fecham inadvertidamente quando deviam estar abertos, porque nós estamos a conversar com as pessoas. É verdade que é mais frequente nas pessoas com doença de Parkinson do que na população em geral. Também acontece mesmo fora da doença de Parkinson. Existe um tratamento, há um tratamento com toxina botulínica que se faz em alguns músculos à volta dos olhos e, portanto, durante alguns meses pode melhorar. Portanto, algumas das alterações dos movimentos dos olhos e das pálpebras podem ser tratadas, não é? Melhorar os sintomas com esse tipo de tratamentos. Depois há um conjunto de outros movimentos involuntários que são mais generalizados, que muitas vezes é uma indicação para os doentes serem operados, portanto, a tal técnica cirúrgica de estimulação cerebral profunda. É um bom exemplo de como, do ponto de vista dos modelos animais, nós já testámos vários medicamentos para tratar esses movimentos involuntários e nos macacos funciona. Nos humanos com a doença não funciona. Portanto, os modelos não predizem a resposta no homem. E, portanto, é uma área muito importante, onde há vários medicamentos em fase de teste. Inclusive, no nosso centro existem ensaios com novos medicamentos nessa área, mas não existe ainda um bom medicamento. Bom, presumo que... não há mais perguntas. Assim sendo, creio que não sei se devemos finalizar aqui esta sessão. Há mais alguma pergunta? Uma última oportunidade? Bom, nesse caso, resta agradecer a presença de todos nesta sessão, à Soutora pelas características clínicas, à Soutora pelas fronteiras científicas e ao Soutora pelo bom humor que nos trouxe nessa sua história na primeira pessoa. Creio que ficámos todos muito mais elucidados e mais ricos. Muito obrigado a todos.